3 horas da tarde, hora da salvação, hora da misericórdia, hora da família. Essa hora nós nos reunimos, principalmente junto com você e sua família, para que a gente possa ter esse momento de misericórdia, de experimentar a misericórdia de Deus. O Senhor nos dizia, repete ao nosso coração, ame seus inimigos. Isso, ame seus inimigos. Reze por aqueles que lhe fazem mal. Devolva com amor todo o mal, calúnia que alguém fizer por você. É um novo jeito de se relacionar com Deus. É a nova maneira da gente preparar o nosso céu. Houve um tempo em que as pessoas diziam que quando alguém lhe fizesse o mal, você deveria retribuir com o mal. O famigerado, olho por olho, dente por dente. Se seguíssemos tal lei do olho por olho e dente por dente, chegará o momento que todos nós estaremos sem olhos e sem dentes. Há uma só maneira da gente se aproximar de Deus. Isso foi inaugurado por Jesus. A grande novidade que o Senhor nos apresenta é o perdão. E perdoe. Perdoe. A única maneira da gente romper a espiral do ódio é tendo coragem de perdoar e mais do que perdoar. Rezar pelos inimigos. Rezar pelos que fizeram mal a você. Experimente a sensação do perdão, de dar e ser perdoado. E você verá o quão grande é a nossa alegria, a nossa satisfação, porque nos aproximamos do Senhor. Faça a experiência de rezar por aqueles que não gostam de você. E você vai perceber como o seu coração vai mudar. Quando nós nos preparamos para o céu, é preciso regular e organizar as nossas relações humanas. O nosso céu não é feito lá, o nosso céu é feito aqui. Por isso, ame, perdoe, reze pelos que te fizeram mal. E assim, nós preparamos o tão sonhado e querido Reino dos Céus. Reza comigo agora o Terço da Misericórdia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós
e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Boa tarde para você, seja bem-vindo e seja bem-vinda. Nós começamos agora o melhor programa da tarde brasileira, o melhor programa na melhor televisão do Brasil. Não tem para ninguém, Veraldo, para ninguém. Só tem para Rede Vida agora. É isso mesmo, agora às 3 horas da tarde, nem adianta colocar em outra estação. Ninguém fala mais estação, de emissora. Estação tá muito velho, fala estação. Muda o seletor do seu canal. O pessoal mais novo nem sabe o que é. Nem sabe não, né? Vocês nunca mudaram o seletor de canal, né? Tac, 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 tac. Você mudou? Aquelas televisão, né? Telefunken. Ainda tem Telefunken, né? RCA Vitor. Lá em casa tinha uma televisão, era Artel. Artel, antiga mesmo. Boa tarde, Mateteus. Boa tarde, Mateuzinho. Boa tarde, Rodolfo Everaldo. Boa tarde, Cido, Luciano, Anderson. E boa semana para você. E seu Wilson, muito boa tarde. E você vai participar com a gente enviando o seu texto, aliás, o texto, com um pedido de oração para o nosso WhatsApp. Como é que faz? Você sabe que aqui na Rede Vida, o programa Hora da Família é um programa que foi feito e pensado para você. Para você. É o mais importante é a sua participação, o mais importante é você estar aqui conosco. Por isso a gente fez um programa para a gente rezar com você, para rezar com a sua família. E a gente tem um canal de comunicação que é muito interessante, que é o WhatsApp. O WhatsApp hoje todo mundo tem celular, tem o WhatsApp no celular. E hoje você vai fazer o seguinte, nós queremos receber o seu pedido de oração para rezar com você. E é muito bacana isso que acontece, porque olha o que acontece. Você coloca o seu pedido de oração aqui para a gente, nós vamos, à medida do possível, falar o seu pedido de oração, mas não importa que a gente fale ou não fale, é o seu pedido chegando, milhões de pessoas rezando por você, nós rezando pelo que você está pedindo, e nós fazemos essa grande comunhão de oração aqui nessa tarde. Vai ser uma hora, até as 4h14, daqui uma hora, até as 4h14, agora são 13h14, até as 4h14, a gente vai estar aqui junto com você e com a sua família. E veja que interessante, você vai fazer agora o seguinte, pega o telefone, o celular e manda pra gente o seu nome, a cidade e o pedido de oração. 0 operadora 11 95045 1370, tá aí, 9, tá aparecendo lá, 9, 50, 45, 1370. E tem uma outra coisa também, daqui uns dias a gente vai começar já a colocar os vídeos que você manda pra gente. Por isso, eu quero que você grave com o seu celular, com a câmera do seu celular e envia pra nós pelo WhatsApp, no WhatsApp mesmo lá. Você pega o seu celular, lá no WhatsApp, lá tem um lugarzinho que tem uma câmera lá pra você gravar o vídeo. Tá, botou aqui, ó. Lá, já gravando, assim, ó, bota meio de lado assim, ó, deitado mesmo, e bota o selfie assim e começa a gravar. Fala o seu nome, fala a sua cidade e faz a sua pergunta. Pode ser pergunta relacionada à igreja, à religião, à fé, o que você quiser, manda pra gente. Olha, e manda, e aí, ó, a gente já tá recolhendo um monte. E aí, todo o programa, a gente vai, o que que tá escrito? Batendo no seu rosto. Ah, tá. Ah, o sol batendo no seu rosto, agora levei um susto. Aqui, ó. Então você vai fazer. Aí é uma dica, né?
Se você, uma dica para você mandar, vai na janela, anda, para pegar. Ah, melhor, se você botar, se ficar só luz de cima de casa, você fica muito enrugada, porque muita luz de cima dá muita ruga. Então você pega lá na janela, deixa o sol entrando na janela assim, ó, e tá, e faz aquela coisa assim, fica muito bom. Ah, no máximo 30 segundos, viu, gente? No máximo 30 segundos, tá certo? Mas 30 segundos dá pra gente fazer muita coisa. Não, uma propaganda de televisão tem 30 segundos, é muito, 30 segundos é muita coisa, pode falar. E bota o seu nome, bota a cidade, bota e faz o que... Vai ser muito de interessante. Ou se você quiser, você pode pedir alguém pra gravar também. Você pega o telefone, pede alguém pra gravar, e mandar pra gente também. Mas é bom que seja deitado assim, pra não ficar, pra pegar a televisão toda. E olha que interessante, você vai aparecer na televisão, fazer com a sua pergunta. Pode mandar quantos quiser, né? Quantas perguntas quiser, pode mandar, né? Troca de roupa, faz outra pergunta, bota outra roupa, troca o cabelo, né? Faz esse produto, é verdade, esse produto, né? Gente, olha que beleza, viu? Como é bom. Olha aqui, gente. Quando a gente acredita, tudo se torna possível. E não é só por causa da força do pensamento. Não, para com essa bobagem. De achar que, é possível, tudo acontece porque é o meu pensamento. Não, porque aquele que acredita e aquele que confia em Deus, sabe que para Deus não existe o impossível. E tudo é impossível, tudo se torna possível para aquele que acredita, para aquele que crê. Isso é palavra de Deus, palavra de Deus. Marcos, capítulo 9, vai lá, leia. As coisas se tornam possíveis a partir do momento que você realmente acredita. Por isso que quando nós pedimos a Deus algo, nós não pedimos a Deus se caso Ele possa, se for possível. Não, é possível. Se eu acredito verdadeiramente, é possível. O meu pedido e a minha oração diante de Deus não é uma oração, quem sabe, duvidando, mas é uma oração já que tem certeza que está recebendo. Se você pede e se você crê verdadeiramente no poder de Deus, naquele que fez tudo, o céu e a terra, que fez a sua vida, autor da tua vida, se você crê realmente, você sabe que vai ser possível. Você sabe que é possível. Mas para isso, eu preciso verdadeiramente acreditar. Acreditar. Acreditar não significa ter um mínimo, significa ter nenhum mínimo de desconfiança. E acreditar significa se lançar completamente, sem titubear, sem enfraquecer. E por mais que digam o contrário, você continue acreditando. Porque quando a gente coloca na nossa vida, e quando a gente inicia a nossa vida um caminho de fé, sempre nós vamos encontrar pessoas contra, sempre nós vamos encontrar oposição e pessoas querendo nos convencer a não acreditar. Sempre você vai encontrar pessoas querendo fazer você desistir, pois é neste momento que você vai acreditar mais. Se alguém disser para você, olha, não adianta. Se alguém disser para você, já foi feito tudo. Se alguém disser para você, não há mais nada o que fazer, acredita contra tudo e contra todos. Por quê? Porque tudo é possível para aquele que crê verdadeiramente. E a gente vai pro intervalo, vamos voltar rapidinho. E hoje tem quem? Irmã Helena Coraza vai estar com a gente aqui. Que alegria! A irmã sempre deixa esse programa mais bonito. Daqui a pouco ela tá com a gente aqui, vamos.